Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem-vindos aqui ao canal. Gente, a chuvinha aqui, ó, chegou com toda força ontem. Um temporal muito grande, que a pessoa aqui é medrosa, gente. Tem muito medo. Algo que eu não tinha, passei a ter medo desde 2012 pra cá. Não tava nem aí, tava trovejando, relampeando, tava na chuva, eu tava saindo. E não tinha medo, né? Mas comecei a ter de 2012, né? Ó, gente, ó, choveu tanto que as galhas dos negócios aqui chegou a arriar do pé de acerola. Deixa eu ver mais o que, ó, o pé de andu. Olha só. Gente, ontem literalmente eu fiquei com muito medo, gente. Muito, muito medo mesmo. Meu Deus. Tanto que eu pedi a Deus misericórdia. Nessa hora a gente recorre a Deus, né? O único. Recorrer a Ele. Mas hoje tá mostrando o temporal de novo. E eu fico com mais medo ainda, né? Mas mostrar como tudo muda, né? Fica tudo verdinho. Ó, mostrar mesmo pra vocês como tá. Gente do céu. Agora que tá bom pra tirar os pés de abacaxi, que tá caído, né? Não tem mais nada. Ó. Tá vindo a mora de novo. Ó, gente. Esse pé de banana aqui morreu. Por causa do calor que tava demais. Gente, muito calor, gente. Muito calor mesmo. Só Deus pra ter misericórdia. Tem que clamar a Deus todo. Oh, gente, o pé de banana caiu. Falar com mãe. Gente, o pé de banana caiu. Gente, ontem tava... Olha só. Acho que foi com o vento de ontem, viu? Que derrubou o pé de banana o cacho. Nem desenvolveu direito. Tem outro ali que tá pra cair também. Esse aqui já tá começando a riar. Nossa. Ai, Deus. Mas pelo menos, gente, molhou a terra. Tá bem molhadinha. É isso que importa, né? Tá muito calor mesmo. Pra refresca. É. Nossa. E é isso aí, né? Mostrar pra vocês como é que estão mesmo aqui. Depois da chuvinha, tudo... Tudo fica... Olha como é que tá já os botões da pitaia, gente. Ó. Tá assim. E é isso. Chuva abençoada. A gente tava precisando porque 2023, gente, foi calor demais. Muito calor. Meu Deus. E é isso aí, né? Cuidar. Porque o dia começou, acabei de chegar da academia. E vou tomar um café pra arrumar a casa. Tem que trocar água dos bichos, das criações. E é isso, a galinha onde que tá. Então, gente, até o próximo vídeo.